for next time, all right? Nossa, os caras saem. Não esperam. Uma vitória. Por pouquinho. Vou tentar levar um lá pra longe lá. Boa. Boa, Thiago. Pega um desses que eu vou muito perto pra pegar. Vou atacar com o charge, mas... Esse é meu! Aí, eu levei longe, ó. Acho que eu vou ver aqui. Demorou. Olá, no fogo! Beleza? Caralho! Olha o Tavo! Olha, ele arregaçou o Tavo, ó! Eu vou pegar esse hunting rifle. Olha lá o druida Rushan. Eu não tinha sozinho, né? Olha o Rushan. Rapaz, pega esse cara lá, mira esse cara. Cara, o druida. Pega o druida Rushan. O druida vai querendo aprender a rushar sozinho. Não sabe. Se aperta o escudo lá dentro. Não. Porra, se eu soubesse, eu teria cuspido aqui dentro. Tu não pode. O cavalo ali só tá um saco ali, hein? Derrubar ele de novo. Ele não caiu. Não saiu, não. Tá tudo... Tá com seu palanque. Weapons over here! Tudo pra cá pra fora, Jack. Vou lá dentro. Aí, vambora, vambora. Bora, Bruno, bora, Bruno. Bora, bora, bora. Entra ali. Vai lá, Bruno. Bruno, só nasce quando você for atacar, velho. Não nasce muito tempo antes, não, velho. Ah, cadê o Bruno, cara? Ah, o Bruno é lá em cima, cara. Vai lá, Bruno. Bora, Bruno. Agora já se foi. Tô vendo aí o resultado. Filha da puta. Fire in the hole. Reload. Behind you. Vai lá, galera. Eu tenho dois. Ó, a rocha. Eu dei meu maró pra ele. Pô, não tô conseguindo nascer. Por quê? Bora, bora lá dentro. Muito perto, velho. Ah, droga. Opa! Tá vindo só tá o saco agora, hein? É, mas tem pios. Não foi eu, né? Tem pios. Tem que dar essa adrenalina pra plate dele. Eu vou pios. Tem duas adrenas, né? Tá lá atrás, né? Olha aí, acho atrás aqui, se fazer um fudido. Porra, mano. Aí vem um boomer e um speaker, velho. Vem um bicho pra pegar ele. Que merda, velho. Esse jogo é contra o cara. Ô, Tchak, tenta lá no meio da galera. Aqui, ó, quando eles estiverem. Não posso, rapaz. Vai pro telhado e pula de lá de cima. Pega alguém aí, rapaz. Rapidão, rapidão. Vai, pega o Nautilus nesse das pontas ali. Pega ali, pega ali. Pega ali. Vem, vai pro telhado pra pular lá de cima. Sai e fica brincando agora. Onde... Ai, meu Deus, cara. Ó, pega os caras ali dentro. O cara demora muito, cara. Esse cara é muito ruim, velho.
comprar uma ou duas prisões em cima, que merda. Mano. Duas? Que porra! I'm down! Pega o down. Great shot! Duas pistas? É, rapaz. Pega o meu. Não deve ter chão, cara. Oh, boy. Se tu tiver descrito com isso. Take this. Reloading! Já, se tu der no meio da galera, se eles se alinharem, tu vai dando meio, cara. Não, ó, vai lá pra trás! Aqui onde o Hunter tá, ó. Atrás do morro, cara. Aqui onde o Hunter tá, Charger. Aqui onde o Hunter tá pulando. Aqui atrás, vira na frente, atrás! Para do celular, cara, fazendo uma coisa. Caralho, meu cara não nasceu ainda, mano. Não! Só tava esperando isso, cara. Só tava esperando. Ficou só dentro. Zoe, I know you're mad at me. I really don't want to hear it. Zoe, listen. Vamos lá, vamos tirar aquela diferença. What matters now? Bill, I'm not ready to give up on everything yet. Bode passou por aqui. Tem um jogo. Que ridículo. Os caras estão na maior sacanagem. Ele vieram que estão indo embora. Tô vendo pra passar ali virando que eles estão sem instante dele, bicho. É. Eu vou largar esses negócios na nossa. Não vou ficar com os negócios. Joga atrás. Atrás do chega. Smoke atrás. Smoke. Joga na frente. Pô, me levou. Não tô dando nada, velho. Caralho. Acho que uma bomba que deu no meu máximo. Agora. Dá pra chegar lá dentro. Boa, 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 boa. Vambora, vambora. Ah, tem uma tava aqui no chão. Peguei, vem. Tô com o pai. Vambora, galera. Fica demorando aí embaixo. Vem, BR, vem, BR. Buguei. Que bugou, cara. Vambora. Reloading! O Jorge ficou pra trás. Cuidado com esse carro, velho. Não atira nesse carro, velho.
Zork. Cara, o Chaiko salvou. O Chaiko salvou da Tivolta, cara, meu Deus. Vem pra frente, logo não volta mais. Dá tempo que todo mundo morreu. É, vamos ver se a gente tá bom ainda. Ó, Pius aqui, cara. E tem alguém lá atrás, vem! Cara, eu vi um aqui, achei! Cara, vem, vamos dar uma bomba lá. Tem um Pius aqui, ó. Vem, BR, eu vou dar adrenalina pra ele. Posso dar Pius outro. Puta que pariu! Caralho, que monte de cérebro aqui! Ô, ô, Bud, dá uma pista pros caras, velho! Eles vão pro chão! Cadê ele? Cadê ele? Ele tá drenado também, só! Toma, toma pista! Toma pista, BR! Calma aí que você cai! Um cara virou muito, eu vou você. Eu vou ter um dia pra mim, cara. Ixi, levou longe. Ah, meu Deus. Vem, BR. Muito longe. Me deixa morrer. Bora, sai daí, né? Pô, de novo? Não, né, cara? Tô com medo tudo. Mas não que tá preso. Fazendo tudo. Toma logo. Nossa. E vem por aqui, pra onde eu tô, ó. Não vai pra aí não, por aqui. Olha, é mais fácil eu vou trazer, vamos pra ali. Watch out! Reloading! Pega do Charlie, na moral. Eu vou pro outro lado pra evitar o ataque do Charlie. Tá bom. É, eu tô aqui no meio. Puta que pariu, olha o chat que ele atacou. Filho da puta. Vambora, deixa o cara lá. Vai embora, deixa aqui. Vai embora. Agora ruxar mesmo. Agora ruxar. Quase passou o medo. Calma aí, logo. Ok. Pô, a gente pode dar uma lance aqui. Pode dar uma lance, bicho. Isso, manda bala. Ah, smoke em mim, que fez, velho. Já era. Puxa aí, cara, quase ganhando dele. Olha, velho. Continua ruxando. É. Continua pra frente que você vira. É, agora eu vou virar. 4 só de diferença, segundos. Empatou? Aí, maravilha. Aê, pô! Aê, moleque! Chegou na coisa? Valeu, velho! Puta, né? É isso aí, que ele queria deixar morrer aquela hora, hein? Boa!
Ele queria deixar ele morrer, ele conseguiu o rush. Segundo rush, velho, violência fim. Valeu, velho. Aquele não, sei, não, nem se ele para pra. Fica longe da puta lá no canto, nem ataca nem nada. Você chega até você fala pra morrer de uma vez. Só bem, segura um bem, pouquinho aí que eu vou falar com a mulher aqui no telefone. Se bem que não é pro Hot Bomb. Então não tem problema. Na boa, cara! É? Não sai dessa porra, velho! Oh, Chad. Morre! Ah, morreu. Ah, se esmou quando tivesse me puxado. Droga.